Maria Mendes acaba por ser a mulher espetáculo, mais uma vez se viu isso hoje aqui na Sociedade Musical Odivelense. Maria, como é que apareces aqui no aniversário da associação? Foi uma pequena aventura, porque eu não estava destinada a vir aqui hoje, até porque eu trabalho no Pátio da Alfama quase todos os dias, mas o senhor pianista, que ele não quer que diga que é maestro, foi operado, teve um problema e as pessoas que era para verem cantar não puderam vir. E como o Jorge Batista Silva é meu afilhado e canta comigo também, eu pedi ao madrinho que pode-me fazer um grande favor. E os amigos é para as ocasiões, e eu... Pronto, aceitei e em boa hora, porque realmente o público foi fantástico. Como se costuma dizer, o verdadeiro artista é o verdadeiro artista e as condições não eram a melhor. Ultimamente és uma mulher do fado, mas chegaste aqui, foram marchinhas, foi música ligeira, foi tudo. Eu costumo dizer que sou polivalente, também eu venho da canção, não esqueçamos, não é? E a partir daí eu posso me permitir, porque tenho uma carreira já longa e vindo da canção, eu vim para o fado e fiquei, o que não impede que eu possa cantar um bocadinho de tudo, e essa é a minha grande sorte, porque me adapto às circunstâncias conforme o público. Ou canto mais fado, ou canto fado e marchinhas, ou canto canções pronto, do tempo que era artista de variedades, e até eu adapto o meu repertório consoante o público que eu tenho. Portanto, a partir daí é fácil. Há 4 anos que a Maria Mendes está todos os meses na Mala Posta. Há seis anos. A Municipal e a empresa que gera a Mala Posta está dissolvida. Não sabemos muito bem o que é que vai acontecer àquele centro cultural. Maria, como é que te sentes? Triste. Porque as poucas coisas válidas que nós tínhamos a nível de cultura e que era um dinheiro bem aplicado, como é que um povo pode viver sem cultura? Como é que um povo pode evoluir? Como é que um povo vive sem os artistas, sem a música, sem o teatro? E nós estamos a regredir. Em vez de avançarmos, estamos a regredir. Eu estou triste, não por mim, mas por todas as pessoas que trabalhavam lá, muitos já foram embora, e por todo o público desta região que não tem meios nem dinheiro para ir a grandes casas de fado a Lisboa, não tem transporte, são pessoas de idade, têm medo de sair à noite porque tomam medicamentos, e realmente é uma tristeza profunda que eu tenho, porque não é uma questão monetária, porque como todos sabem, estas casas não têm grandes cachês para pagarem, mas a gente com boa vontade, e eu fizeram uma proposta e eu aceitei, e tenho que ter sempre o público, sempre, eu fiz matinés para as pessoas de idade, para mim, sempre cheia, as pessoas, a felicidade delas, porque tinham aquilo, uma vez por mês podiam ir aos fados, e eu sempre primei por dar fado de qualidade, trazer pessoas que nem muitas não são muito conhecidas, nem pouco até, mas que cantam bem, e sempre bons músicos, sempre, eu faço questão, porque também, eu também canto, eu apresento, então também é o meu nome que está em jogo, e sempre fiz questão de trazer variedíssimos, já nem sei quantas pessoas eu trouxe, quantos guitarristas eu já trouxe. 6 anos é muito, são muitos anos, e com sucesso. Eu tenho muita pena, estou muito triste. Vamos acreditar que a Mala Posta, enquanto centro cultural, vai continuar? Eu espero que sim. Portanto, eu acho que até, pronto, há muita coisa que vai ficar para trás, mas acho que deviam investir naquilo que é mais acessível, as peças de teatro que as pessoas adoram, sobretudo as peças de boulevard, os artistas que têm um teatro bonito onde podem apresentar-se sem ser... Eu acho que há muita coisa, que o cachê, a gente precisa do dinheiro para viver, mas há muita coisa que o cachê é menos importante. Eu, quando digo aos fadistas que vêm, claro que eu não tenho muito dinheiro para lhes dar, mas lhes digo, Maria Mendes, é tão bonito aquele teatro, é tão bonito o ambiente, as pessoas vêm para ouvir fado, é um silêncio. E já há pessoas que estão há 6 anos contigo todos os meses naquele espetáculo. É verdade. Não, eu faço, é o que eu digo, uns vêm, depois voltam no ano seguinte e assim sucessivamente. Portanto, não, eu digo a nível do público, já tens um público fiel. Já. Que está sempre à espera do dia para ir ver a minha. E já nem me perguntam quem é o artista que vai. Estou lá eu, tá, porque eu canto, eu converso com as pessoas, eu animo um bocadinho. Eu criei ali uma espécie de uma tertúlia. Não há comes nem bebes, mas há fado e há sobretudo simpatia. E a minha simpatia é, eu respeito muito as pessoas de idade, muito, e as crianças, que são pessoas indefesas. As crianças porque são pequeninas, e as pessoas que já atingiram uma certa idade, trabalharam uma vida inteira, e muitos são abandonados pelos filhos, pela família, e até aquele bocadinho, aquela horinha meio que estavam ali, eles não tinham dores, nem tinham problemas de dinheiro, e vinham-me dar, eu ia dar-lhes um beijinho. É só um bocadinho de atenção, eles não pedem muito, é só um bocadinho de atenção, e isso eu tenho para dar.
Muito obrigado por quem és, Maria. Não. Muito obrigado. Obrigado eu e obrigado por quem nos está a ouvir. Um beijinho e tudo bom.
Yeah.